Gosta de fazer orgia, essa novinha que tá na volanda. Gosta de fazer orgia, dá uma xerecada por cima da pica. A sua puta tá vazia, dá uma xerecada por cima da pica. A sua puta tá vazia, dá uma xerecada por cima da pica. A sua puta tá vazia, dá uma xerecada por cima da pica. A sua puta tá vazia, dá uma xerecada por cima da pica. A sua puta tá vazia, dá uma xerecada por cima da pica. A sua puta tá vazia, dá uma xerecada por cima da pica. Chamo ela de amor. Vou tacar nessa pra você, do jeito que ninguém tá. Vou tacar nessa pra você, do jeito que ninguém tá. Vou tacar nessa pra você, do jeito que ninguém tá. Vou tacar nessa pra você, do jeito que ninguém tá. Vou tacar nessa puta, tacar nessa puta. Vou tacar nessa pra você, do jeito que ninguém tá. Vou tacar nessa puta, tacar nessa puta. Essa piranha do parque de Al, gosta de fazer orgia. Essa novinha que dá na volanda, gosta de fazer orgia. Dá uma xerecada por cima da pica, a sua puta tá vazia. Dá uma xerecada por cima da pica, a sua puta tá vazia. Dá uma xerecada por cima da pica, a sua puta tá vazia. Dá uma xerecada por cima da pica, a sua puta tá vazia. Dá uma xerecada por cima da pica, a sua puta tá vazia. Dá uma xerecada por cima da pica, a sua puta tá vazia. Eu chamo ela de amor. Vou tacar nessa pra você, do jeito que ninguém tá. Vou tacar nessa pra você.
Índio come xota, índio come. Come shot.